Quem, melhor que os oprimidos, se encontrará preparado para entender o significado terrível de uma sociedade opressora? Quem sentirá melhor que eles os efeitos da opressão? Quem mais que eles para ir compreendendo a necessidade de libertação? Thank you.
realização a que não chegaram pelo acaso, mas pela praxis de sua busca, pelo conhecimento e reconhecimento da necessidade de lutar por ela. Uma luta que, pela finalidade que lhe deram os oprimidos, será um ato de amor, com o qual se oporão ao desamor contido na violência de opressores. Se oporão ao desamor contido na violência dos opressores, até mesmo quando esta se revista da falsa generosidade referida. Falsa generosidade. Falsa generosidade. Falsa generosidade. We'll be right back.